fazer um shampoo Dove super fácil de ser feito, super simples. Esse vídeo é atendendo a pedido dos inscritos. Quem pediu esse vídeo foi a Rosalice Ramos. Vou deixar o comentário dela passando aí na tela. Beijo, Rosalice. Espero que você goste dessa receita. Lembrando que eu já ensinei a fazer um outro shampoo aqui no canal, que ficou ótimo, que ele é tipo Dove também. Vou deixar passando nesse card aí em cima para vocês assistirem. Já dê uma olhada na descrição do vídeo, tem todos os ingredientes certinho. Tem link de outros vídeos aí, então dê uma olhada, que vale muito a pena. E se gostaram, deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, deixe o seu pedido de vídeo nos comentários desse vídeo aqui, que eu vou estar trazendo para vocês. E lembrando, tem vídeo novo aqui no canal todos os dias, às 8 horas da noite. Então já fiquem ligadinhos, ativem o sininho. E é isso aí, simbora pro vídeo, roda a vinheta. Então, pessoal, atendendo a pedido dos inscritos, ó, vou estar trazendo hoje essa receita desse shampoo tipo Dove, como pediu a nossa inscrita Rosalice. Eu já ensinei a fazer aqui no canal uma receita ótima, porém eu fiz essa receita baseada nela e acrescentei alguns outros ingredientes que vai deixar o nosso shampoo bem mais hidratante aí e com a qualidade melhor. Então eu vou estar deixando passar nesse card aí em cima a primeira receita que eu ensinei aqui no canal. E agora vamos para nossa receita aqui, ó. Como base para o nosso shampoo, eu vou estar utilizando um sabonete Dove. Eu vou estar utilizando esse aqui, antibacteriano, antibacterial aí, cuida e protege, ele é super cheiroso. O outro vídeo que eu fiz, né, de shampoo, não foi com esse, foi com aquele original. Então esse eu vou fazer com o sabonete diferenciado, ele é bem cheirosinho e eu já adiantei todo o processo, como eu sempre faço, já ralei aqui para adiantar a nossa receita aí. Então tá ralado naquele ralo mais fininho pra dissolver com mais facilidade aí. Então um shampoo, nosso shampoo é de 90 gramas, 400 ml de água, água temperatura ambiente, você pode tirar diretamente da torneira. A gente vai aquecer essa água. Uma colher de shampoo, pode ser o shampoo da sua preferência, o shampoo que você tiver em casa. Aqui eu vou estar utilizando esse dessa marca aqui, Crescimento Saudável, que ele é muito bom. Então uma colher de sopa, uma colher de sopa de óleo capilar, qualquer óleo capilar que você tiver em casa. Esse aqui ele é de rícino e argan, e a gente vai estar utilizando uma colherzinha de sopa aí, ó, dele. Então vamos lá para nossa receita. Aqui eu vou estar iniciando na minha panela, ó, vou estar adicionando o sabonete. Essa panela minha ela é de esmalte, então eu posso levar ela diretamente para o fogo, não tem problema ela ser aquecida aí. E os 400 ml de água vou estar levando para o fogo e vou mexer até dissolver completamente. É coisa bem rápido, 5, 10 minutinhos já vai ter dissolvido aí, porque o sabonete Dove ele é super cremoso, hidratante, então ele dissolve muito rápido aí. Então vamos lá. Então, pessoal, já vim aqui para o fogão, vou estar acendendo meu fogo e vou mexer aqui até se dissolver completamente o sabonete. Então, pessoal, assim que ele tá quase que todo dissolvido, ele começa a espumar, que é o momento que esquenta bastante. Eu baixei o fogo aqui, eu vou mexer por uns 2 minutinhos mais para tá terminando de dissolver algum pedacinho que ainda tem aqui, ó. Então, pessoal, já se dissolveu completamente o sabonete. Ó, vou apagar o fogo e vou deixar descansar por uns 30 minutinhos, 30 a 40 minutos, para esfriar aqui a nossa mistura, pra gente tá finalizando a nossa receita aí. Então é importante você esperar esfriar, que ele já vai pegar a cremosidade aqui, ó. Então vou aguardar e já já eu volto lá na bancada com vocês aí, ó. É bem rápido. Então, pessoal, já esfriou aqui, ó, a nossa mistura, tá super cremosa.
A gente vai estar finalizando a nossa receita. Ó, vou estar adicionando aqui a colher de shampoo. Caso você queira colocar mais, você pode colocar, mas não tem muita necessidade aí você colocar mais que uma colher. Ó, uma colher. Já vai espumar bastante, limpar bem. Então, não precisa colocar muito shampoo, né? Só mesmo para potencializar mais. Mexer aqui. Vou estar adicionando agora o óleo de rícino. Vou estar acrescentando um outro ingrediente que é totalmente opcional, que vai deixar o teor de hidratação desse shampoo aqui bem maior, que é a glicerina. Eu acabei não colocando nos ingredientes, porém, se você tiver em casa, tanto a da farmácia, né, da indústria, quanto a caseira, você pode estar utilizando. Aqui eu vou estar colocando uma colher da caseira. Ó, já ensinei a fazer aqui no canal essa glicerina. Ela é ótima, feita com pouquíssimos ingredientes, ingredientes que todo mundo tem em casa. Eu sempre faço ela aqui para gravar para vocês aí. Vou estar deixando o card dela passando aí em cima. Então vou estar acrescentando aqui uma colherzinha dela. Mas é um ingrediente totalmente opcional aí. Porém, se você colocar, vai fazer a diferença e deixar seu shampoo bem mais hidratante. Agora eu vou mexer bem aqui para misturar todos os ingredientes e tá prontinho aqui o nosso shampoo. Aí vocês podem se perguntar se com qualquer sabonete você consegue estar fazendo essa receita de shampoo. Os outros sabonetes, glicerinado ou de outros tipos, você vai conseguir fazer normalmente aí. Porém, ele não vai ficar com essa cremosidade aqui que o sabonete Dove fica. Então, se você vai fazer sua receita de shampoo caseiro, recomendo você fazer com qualquer sabonete sendo Dove. Ele tem o poder de hidratação muito grande aí e não vai estragar, não vai danificar seus cabelos. Inclusive, eu sempre faço aqui. Às vezes que eu já fiz, o pessoal gostou bastante. Ele é ótimo aí, tanto para lavar cabelo cacheado quanto liso. Qualquer tipo de cabelo você pode estar utilizando ele aí, ó. Agora eu vou estar passando aqui para um recipiente para vocês verem a cremosidade dele. Eu vou passar para esse potinho aqui. Olha aí a cremosidade que ele fica, pessoal. Além de ficar super cheiroso, muito fácil de ser feito. Eu vou passar mais uma vez aqui pra panela, ó. Super recomendo você fazer, ele fica muito bom. Se você quiser incrementar com hidratantes que você goste, aí você pode estar acrescentando aqui, ó, hidratante para o cabelo. Se você quiser deixar ele um shampoo com mais vitaminas, você pode estar colocando uma ampola daquelas vitaminas que eles vendem na farmácia, no mercado. Vai estar potencializando ainda mais aí, ó. Então, mostrar aqui mais uma vez a vocês a cremosidade dele. E agora eu vou estar passando, como eu não tenho nenhum vasinho de shampoo vazio aqui, que inclusive eu fiz uma multiplicação de shampoo esses dias e acabei utilizando um que eu tinha. Multiplicação de shampoo ótima, eu vou deixar passando nesse card aí em cima, para vocês aprenderem a fazer. Você vai estar rendendo seu shampoo aí, duplicando ele. Então vale muito a pena. Como eu não tenho nenhum vasinho aqui vazio, eu vou estar colocando nessa garrafinha PET, que eu já lavei, esterilizei ela. Vou estar pegando o funil aqui para estar despejando nela aí, ó. Já peguei meu funil aqui, ó. Vou estar passando agora na minha garrafa. E
E tá prontinho aqui, pessoal, o nosso shampoo Dove. Eu já passei pra minha garrafa. Conforme for desocupando, né, esvaziando meu shampoo, eu vou estar colocando aí, enchendo novamente. E o nosso vídeo de hoje foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Lembrando que foi um vídeo atendendo a pedido dos inscritos. Então, já deixa o seu pedido de vídeo nos comentários desse vídeo aqui, que eu vou estar trazendo pra vocês. E se gostaram, já deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos. Faça essa receita, que ela é muito boa, muito fácil de ser feito. Você pode estar dobrando, triplicando, e sai bem em conta, porque um shampoo Dove é muito caro, é mais de 10 reais. Então aqui você vai ter praticamente o gasto só com com o sabonete. E o shampoo todo mundo tem em casa, o óleo capilar. Caso você não tenha, você pode estar colocando óleo corporal também. E a glicerina é muito fácil de ser feita caseira, caso você não tenha industrial. Então uma receita que vale muito a pena você tá fazendo aí. Então é isso aí, lembrando que tem vídeo novo aqui no canal todos os dias, às 8 horas da noite. No domingo a gente tem dois vídeos, um 10 horas da manhã e o outro no horário normal, às 8 horas da noite. Então já fiquem ligadinhos, ativem o sininho. E é isso aí, até o próximo vídeo. Bye, bye!